Esse aqui é o modelinho do bolso do casaco Ted com capuz, que ele tem um recorte na frente. Então, esse bolsinho eu cortei no tecido de failete. No molde eu deixei ele assim, quadradinho. Aqui são duas tirinhas que também tem um molde para fazer o acabamento do bolso. Então, eu vou costurar uma tirinha em cada bolso. Por que que eu não cortei todo na pele? No tecido peludinho, para não dar volume, porque esse bolso é na frente e fica melhor fazer ele só com esse acabamento de pelinhos aqui na ponta, onde vai aparecer o bolso. Os dois lados são iguais. Também marquei o pique dos dois lados do bolsinho, aqui e aqui, e eu vou pregar essa pelezinha. E vou pregar esse quadradinho aqui na ponta, para finalizar junto com o bolso. Primeiro eu vou fazer uma costurinha na reta. Então eu viro agora aqui só para fazer o acabamentozinho do bolso, que vai ficar aparente, pode aparecer, né, esse pedacinho. Então, ele já faz o acabamento. Agora eu vou fazer um pesponto aqui. Lembrando que é failete, né? Ele é bem fininho esse tecido. E assim eu tenho o acabamento do bolso. Então agora eu vou pregar o bolso no corpo do casaco. O outro lado a mesma coisa, vou pregar essa tirinha aqui. Ó, deixei um pezinho de máquina, viro e pesponto. Essa parte aqui eu deixo virada para o lado do pesponto. Bem simples de fazer esse acabamento. Quatro vezes no casaco e eu marquei aonde eu vou pregar o bolso. Ele é bem parecido com o bolso lateral. Eu fiz um vídeo também para calça de moletom. É o mesmo bolso que eu tenho à frente. A partezinha que eu preguei vai ficar ali reservado. Eu vou usar o outro lado do bolso já com o pique. Então, eu vou juntar aqui, ó, pique com pique. E fazer uma costurinha. A frente do casaco e o bolso. Então, eu vou descer essa costurinha até o outro pique. Já tá marcadinho. E vou abrir até onde eu fiz a costurinha da reta. O outro lado também. Aqui a frente do casaco e eu preguei o bolsinho. E abri as costurinhas, porque daí quando eu virar, vai ficar bem quadradinho aqui o bolso. Ó, vou arrumar. E eu vou fazer um pesponto só no lado do failete, para não aparecer aqui na pelezinha. Então, vou virar as costuras de baixo também pro lado do failete.
aqui a frente do casaco e aqui o failete, que é o forro, que é o bolso. Eu deixei essas costurinhas aqui, ó, virada para o lado do pesponto, e vou fazer uma costurinha bem rente ao tecido do corpo. Por que que eu fiz essa costurinha? Porque quando eu virar aqui, esse tecido de fora já vira junto e não fica aparecendo aqui no lado do direito. Então, agora eu vou dobrar o bolso, trazer ele aqui e vou juntar pique com pique, ó. Pique que tá no failete com esse pique aqui. E esse pique aqui, essa dobrinha aqui de cima, também com o pique aqui de baixo. E vou fazer um arremate para que o bolso fique no lugar a hora que eu fechar as duas frentes, né? A hora que eu unir a outra parte. É o mesmo, a mesma forma de fazer o bolso lateral que tem o vídeo, que com pelo algumas coisinhas não aparecem. Essa parte aqui do bolsinho está pronta. Ele fica fininho, né? Não vai ficar aquele volumão, porque é um tecido mais fino, tá? E aqui é o outro lado da frente. Então, quando você unir os dois aqui, ó, o bolsinho fica escondidinho aqui. Bem fácil, né? A parte da montagem do casaco, eu gravei um vídeo separado, ele é bem fácil de fazer, eu vou montar ele todo na ponto conjugado, que é uma overlock. Ó, essa parte do bolsinho que eu preguei aquela tirinha é para fazer esse acabamento. Então, quando você abre um pouquinho aqui, ó, não aparece o failete, né, que é o tecido que eu usei para fazer o bolso. E no avesso ele fica assim. Vamos virar aqui. Agora é só fechar embaixo, fechar em cima e montar a peça. Bom, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.